nascer, morrer, renascer ainda e progredir sempre. Tal é a lei. Assim afirmou Allan Kardec. Léon Denis, por sua vez, há em toda a alma humana dois centros, ou melhor, duas esferas de ação e expressão, uma delas circunscrita à outra, manifesta a personalidade, o eu com suas paixões, suas fraquezas, sua mobilidade, sua insuficiência. Enquanto ela for a reguladora de nosso proceder, temos a vida inferior semeada de provações e males. A outra, interna, profunda, é imutável. É, ao mesmo tempo, a sede da consciência, a fonte da vida espiritual, o templo de Deus em nós. É somente quando este centro de ação dominar o outro, quando suas impulsões nos dirigem, que se revelam nossas potências ocultas e que o Espírito se afirma em seu brilho e beleza. É por ele que estamos em comunhão com o Pai que habita em nós, segundo a palavra do Cristo, com o Pai que é todo, que é o foco de todo amor, o princípio de todas as coisas. Ainda Léon Denis. O nosso eu ordinário, superficial, limitado pelo organismo, não parece ser mais do que um fragmento do nosso eu profundo. Neste está registrado o mundo inteiro de fatos e de acontecimentos, de recordações referente ao longo passado da alma. Eu sou Sebastião Camargo. Começa agora mais um programa, O Despertar Necessário. Tivemos alguns problemas técnicos, mas antes agradecemos a Deus por ter os problemas técnicos. O contrário, nem teria o programa. Agradecemos ao Cristo de Deus, como nosso mestre, modelo e guia. Agradecemos o Evangelho, que é a causa do nosso existir. Agradecemos a vocês, telespectadores, internautas, e sem vocês não teria sentido o programa. Aos praticamente 30 mil inscritos no YouTube, quase 7 mil no Facebook, mais de 2 mil no Instagram, usando o mecanismo de cálculo da internet, mais de 150 mil pessoas que beneficiam deste programa, desses conteúdos. E, em especial, a internet, que sem ela não chegaríamos até vocês. E sem os equipamentos para navegar na internet, também não. Sem o César Ayala para operar os equipamentos, muito menos ainda. Então, a tudo e a todos os seres, de uma forma direta ou indireta. E hoje, em especial, o nosso querido e amado amigo, professor Severino Celestino, que é uma honra muito grande tê-lo nesse programa. Ele que é professor, presidente do Núcleo de Estudos Espíritas Bom Samaritano e espírita há 41 anos. O professor de judaísmo e cristianismo primitivo no curso de ciências das religiões na Universidade Federal da Paraíba, em João Pessoa. Fundador do curso de ciências das religiões na Universidade Federal de Paraíba, junto com outros professores. Pós-doutor em Ciências da Religião pela Pontifícia Universidade Católica de Goiás, de Goiânia, Goiás. Tem proficiência na língua hebraica pela Universidade Hebraica de Israel. Escritor de 8 livros na área da teologia espírita e acadêmica.
Especialista, mestre e doutor em odontologia e professor titular da cadeira de periodontia no curso de odontologia da Universidade Federal da Paraíba. Seja muito bem-vindo, querido amigo. Deus nos abençoe nesta noite. Tivemos alguns problemas técnicos, pedimos desculpa a você também pelo seu precioso tempo. Fique à vontade, o programa é seu. Boa noite a todos nossos queridos irmãos internautas, ao nosso querido Sebastião Mago, que honrosamente me fez esse convite, e a Deus temos que agradecer por tudo, a Jesus, ao Espírito Ismael, a Kardec, o Espírito da Verdade, e a todos aqueles que de uma forma direta ou indireta sintonizam conosco neste momento, porque buscam uma consciência firme, necessária, como Kardec coloca com muita propriedade, que a nossa fé tem que ter razão. E espiritismo e ciência tem que caminharem lado a lado. Então, estou aqui à sua disposição, honrado com o convite, e vamos conversar do tema que você, com muita consideração e apreço, nos convocou para tecermos comentários acerca deles. Nós temos. Pode falar, Sebastião. Bom, encarnação e reencarnação. Então, a proposta é compreender a trajetória de Jacó, Moisés, Elias e João Batista. É contigo. Ok, meu irmão. A palavra reencarnação, como o próprio nome está dizendo, como está lá no Gênesis 2:7. Refere-se à pluralidade das existências, que na língua que Jesus falava, os profetas Abraão, Isaac, Jacó e todos, se fala de Gwigul Neshamot, porque nós fomos criados para múltiplas existências, por isso que Moisés fala no Gênesis 2:7, que Deus colocou no corpo físico do homem o que ele chama Nishmat Haim, que seria um sopro de múltiplas existências, porque a palavra hebraica vida, Haim, não existe no singular. Então, pela própria criação do homem, ele já é colocado no corpo físico com a ideia de que não será colocado uma só vez, como Jesus diz a Nicodemos em João 3, que o Espírito é como o vento, sopra onde quer, a gente não sabe de onde ele vem, nem para onde ele vai. Então, o Deus, o Yahvé, fala para Jeremias, que ele era ainda uma criança, não queria aceitar a sua missão de profeta, e Deus, mesmo antes dele ser gerado, ou seja, antes dele encarnar ou reencarnar, ele já tinha sido escolhido para ser profeta das nações, ou seja, médium, intermediário de Deus para com aquele povo que Deus escolheu. E assim, com essa ligeira ótica, é bom a gente diferenciar a reencarnação de encarnação, como você muito bem sugere no tema. A encarnação é o processo de assumir a vida física de um espírito, vamos dizer assim, centelha, quintessenciada, luz, dê o nome que dê, a parte que não faz parte do corpo físico, que nós temos duas partes distintas, como está no Gênesis. Tu és pó e em pó te hás de tornar, o corpo vai à terra, o espírito vai a Deus, como Salomão ratifica no Eclesiastes capítulo 12. E quando o cordão de prata, ou seja, o cordão fluídico que une o espírito ao corpo, se rompe, acaba a vida física, o corpo volta à terra e o espírito vai a Deus. Então, dentro dessa ótica, nós temos que nos dirigir um pouquinho, Sebastião Camargo, no prólogo do Evangelho de João. Quando ele narra com expressão perfeita, que ele foi o grande médium do Cristo, a forma da criação do planeta e Jesus envolvido nele diretamente, como Verbo divino e luz do mundo, ele conclui dizendo que este Verbo se revestiu de carne e habitou entre nós.
E dentro do processo evolutivo determinado por Allan Kardec, nós teríamos que dizer que Jesus já tinha evolução suficiente, porque ele declara em João 17,5 que recebeu de Deus a honra, como ele usa, kavod em hebraico, a honra de ter recebido das mãos do próprio Deus, mãos, metáfora, claro, a honra de dirigir, guiar, cuidar deste planeta de expiação e provas, que ele promete devolver a sua missão com o planeta regenerado. Então, segundo João, Jesus, pela sua evolução espiritual, faz parte de uma plêiade de espíritos evoluídos e de luz, como está lá em A Caminho da Luz. Ele não tinha necessidade de reencarnar na Terra, ele nunca reencarnou na Terra. Ele fez todas as suas evoluções pré, vamos dizer assim, existência planeta Terra, e ele veio à Terra em missão. Por isso que Jesus, a gente pode dizer, encarnou. Mas nós, pela nossa inferioridade, pela nossa necessidade evolutiva, como tantos outros escolhidos pelo próprio Cristo no seu projeto de organização para que o planeta pudesse e possa evoluir, esses seus enviados, tanto em missão como a grande maioria em expiação de prova, necessitam reencarnar inúmeras vezes até atingir a perfeição. Então eu faço essas duas diferenças. Jesus aqui na Terra apenas encarnou uma única vez. E nós, quer dizer assim, os outros que foram escolhidos para fazer parte do projeto dele, entre eles, eu e você e todos aqueles que estão nos assistindo, não temos, digamos assim, ainda a evolução suficiente para dizer que não reencarnaremos mais, porque a reencarnação, a ciência tem avançado muito nesse ponto, mas a reencarnação não é uma opção. Como diz o Evangelho segundo o Espiritismo, a primeira palavra do verbo divino é amor, a segunda é reencarnação. Então, a misericórdia de Deus depende de crença, de religião, de sexo, de cor, de raça, de qualquer constituição de qualquer país, de qualquer situação do planeta. Todos nós, por misericórdia divina, temos que reencarnar até atingir a perfeição de não precisar mais fazer parte nessa escala de planetas ou de mundos, como Kardec coloca, que nós fazemos parte da terceira ordem, que é a Terra, terceira ordem de evolução. Então, nós, até passarmos para a ordem superior, vamos ficar reencarnando aqui. Por isso que inteligente é aquele que trabalha para reencarnar menos, porque a reencarnação é inversamente proporcional à evolução. Quem evolui mais rápido, reencarna menos. Quem não evolui não adequadamente, precisa voltar quantas vezes seja necessário. E não é castigo, reencarnação não é punição, reencarnação é oportunidade evolutiva. Ninguém está aqui para sofrer. Todos nós estamos aqui para crescer, para evoluir e para ir ao reencontro do Cristo, como ele prometeu em João, que ele, sendo bom pastor, não deixaria que nenhuma das ovelhas que o Pai lhe confiou se perdesse. Mas como você me propõe uma sequência lógica e que a gente não pode, vamos dizer assim, afirmar categoricamente, mas nós podemos fazer uma análise dos personagens que você me sugere. Nós poderíamos começar antes do personagem com o patriarca maior, primeiro dos grandes vultos que Jesus enviou a esse planeta para trazer o monoteísmo entre nós, que foi Abraão. Abraão só trouxe o projeto dele e só teve a condição de realizar o que realizou porque ele era médium. Ele tinha a faculdade de ouvir. E ele nasceu na Caldeia, era um caldeu lá na Mesopotâmia, entre o rio Tigres e Eufrates, no sul da Caldeia, na região do sul, dos Sumérios, dos Assírios e dos Babilônios, povos primitivos naquela região, mais aproximadamente 6 a 7 mil anos antes de Cristo. Ele tinha essa faculdade de ouvir, porque ele ouviu uma voz, curiosamente, a voz dizia assim: Lir Lechá, significa em hebraico, vai para dentro de ti, em outras palavras,
A própria doutrina espírita traz a codificação do livro dos espíritos como base, o eixo, o conceito principal, reforma íntima, reforma interior. Essa foi a primeira solicitação de Yahvé, o guia do povo hebreu, que fez a Abraão. Ler, do verbo lalech, em hebraico, que é ir, roler, é ir, mas ir caminhando. Porque tem outro verbo, você pode ir de avião, você pode ir de carro, mas não tem a mesma significação. Ler é o imperativo afirmativo do verbo ir caminhando. Vai. Vai tu. Mas ele diz vai tu, ler, e coloca lerá, que é vai tu, para ti. É uma caminhada para dentro de nós mesmos. Então, Abraão recebeu assim a grande missão de pregar, além do monoteísmo, a reforma íntima e a perfeição para chegar a Deus. Esse foi o grande papel dele no início, está lá no capítulo 12 do livro do Gênesis. Mas Abraão, que é chamado, ele chamava-se Abrão, mas depois ele foi, depois de consagrado a Deus, ele passou a se chamar Avraham. Significa pai, ave é pai. Pai deles, o pai Avra Am em hebraico é povo, nação. Então ele é considerado o pai de uma nação. Então nós vamos tratar um pouquinho desse homem, porque ele teve uma descendência que é chamada patriarcas, dentro da condição judaica, que é um homem gerando outro homem, não aparece mulher. Abraão gerou Isaac, Isaac gerou Jacó. Então ele teve o seu filho Isaac, considerado um dos grandes submissos à vontade de Deus, e tem o seu neto, Jacó. Jacó veio gêmeo junto com Esaú, e esse homem ele teve um papel. A gente vamos, quer dizer, nós vamos, nesse caso, analisar a condição, a escolha que Jesus trouxe para esse homem e a missão que Jesus colocou nas mãos dele. Porque veja bem, o avô dele, Abraão, era médio audiente. É a notícia que a gente tem pela história do próprio Gênesis. Mas Jacó já vem com a faculdade mediúnica bem mais ampliada. Ele tinha mediunidade onírica, além de outras faculdades mediúnicas, como, por exemplo, materialização. Ele era um homem que foi. Ele é notabilizado na região de Betel, que é um local que fica hoje mais ou menos, fica ao norte de Jerusalém, ali na região mais ou menos da Samaria. Ele teve um sonho. Ele estava voltando com a sua família e estava receoso de encontrar o seu irmão Esaú. Já tinha tido aquela dificuldade toda, e pegou a primogenitura, que era de Esaú, mas tudo aí é uma história que não está no nosso programa. Vamos analisar a condição dele como médio. Então, a primeira coisa que acontece, ele chega naquela região, ele deita sobre uma pedra e ele tem um sonho. E o sonho de Jacó é um sonho muito curioso. Porque repara o que ele diz lá no Gênesis 28, capítulo 10 em diante, ele diz assim. Ele teve uma visão num sonho, quer dizer, pode ter sido um desdobramento mediúnico hoje na nossa concepção mais científica, depois da terceira revelação, que é da doutrina espírita. E nessa visão que ele teve, o que é que ele via? Ele via anjos de Deus subindo e descendo, como se houvera entre o mundo material e o mundo espiritual uma comunicação natural. De espíritos que vão, espíritos que vêm. Uma janela aberta entre o mundo material e espiritual. E a gente não pode deixar, nesse momento, de relembrar uma outra janela magnífica que Jesus proporcionou no Monte Tabor, na Galileia, na planície de Esdrelon, naquele monte com 602 metros de altitude, quando ele recebe do mundo espiritual Moisés e Elias. Então, nós temos uma semelhança de comunicabilidade dos planos, a despeito de muita gente também não acreditar nesse.
se por essa faculdade, como se a sua descrença fosse evitar que ela acontecesse. Porque mediunidade e reencarnação não são coisas para a gente escolher. Elas estão na determinação de Deus e de Jesus, que é o governador do planeta. Ser médium ou não ser médium não é opção, é missão. Alguém que tem essa faculdade não deve se orgulhar, pelo contrário, deve agradecer a Deus a oportunidade de poder ser um instrumento de amor e de paz para aqueles que lhe servem. Essa é que tem que ser a visão humana com relação a essas faculdades. Porque a religião tem perturbado muito isso, a gente sabe. Mas a religião, quando ela perturba, ela também traz uma ligação entre o espiritual e o material. E isso facilita que a gente possa dizer que existe médium entre os cristãos católicos, protestantes, ateus, espíritas, ser humano, desde a primeira criação, que essa faculdade já está patenteada, porque foi a forma que Deus deu a cada um de nós para entrar em sintonia com Ele. Então, tem contato com ele. E Jacó foi, assim, uma pessoa que marcou presença. Porque eu já visitei esses locais onde Jacó esteve, e a gente encontra naquela região coisas muito interessantes. Porque Jacó saiu, vamos dizer assim, depois desse sonho que ele teve, no oeste do Jordão. Se você olhar o mapa da Palestina, você tem a oeste, Israel, e a leste atualmente Jordânia. Naquela época era Decápolis, a região dos Edomitas, aquele vale de Moisés ali, passa, chega até Petra, aquela região do Mamuco, tudo bem. Então ele sai da onde ele teve aquela visão de Deus, que ele chamou Betel, casa de Deus, e ele atravessa e vai para o outro lado, para o leste. E no leste ele vai para as montanhas de Gileade. Nas montanhas de Gileade tem um vale que chama Vale do Jaboque. É um vale muito bonito, um rio. Não é? Os rios daquela região são rios grandes, a gente não vai esperar o Amazonas, o São Francisco, né? São riachos, na verdade. Mas é um riacho, esse rio Jaboque, que desemboca no Rio Jordão. E naquele vale, mais uma vez, Jacó tem uma outra visão agora, não mais onírica. Pelo contrário, dessa vez ele nem dormiu. Ele passou a noite toda lutando com o espírito materializado. Veio lutar com ele no vale do rio Jaboque. Aquelas montanhas são belíssimas, elas são ricas em pinheiros, em cedro. Então, ainda hoje está lá uma riqueza. Nós tivemos lá não faz muito tempo. E o vale é um vale belíssimo. A gente, muitos irmãos protestantes fazem acampamentos ali. Mas o que a gente quer relembrar com relação àquele local é a importância que ele representa para esse homem chamado Jacó, neto de Abraão. Com certeza foi escolhido, porque se a gente analisar Jesus como mentor espiritual de todo esse processo, ele criou um programa. Criou um projeto para tornar a Terra, planeta de expiação e prova, em planeta de regeneração. E ele está realizando isso há bilhões de anos. Se você for analisar cientificamente as teorias, as histórias, até o próprio Emmanuel, a Caminho da Luz, desde a criação de Moisés, que também fala dessas questões no Gênesis, no primeiro capítulo do Gênesis, aquilo tudo fez parte e faz parte de um projeto realizado por Jesus para que as coisas caminhassem da sua forma. E Jacó teve um papel fundamental disso. É tanto que aquele vale, ali onde ele lutou com esse espírito materializado, e não deixou ele embora enquanto ele não dissesse o nome, e ali o espírito disse para ele: a partir de hoje, teu nome será Israel. Então a gente chega na Jordânia e encontra um local que tornou o povo hebreu, povo judeu, a receber ali o nome do seu país. Porque a partir dessa luta, Jacó passou a chamar Israel, e aí vem toda uma história depois das 12 tribos de Israel, que vocês conhecem, que nós conhecemos, e que deu nome a esse país.
via Jacó. Olha o papel desse homem na condição de enviado do Cristo. Mas Jacó cumpriu seu papel e foi embora. E aí nós temos uma outra figura, observe que Jacó, aí a gente tem que analisar aí, espero que você até me ajude, se for o caso, as questões, coincidências não existem, tudo tem uma razão de ser, né? Então, a primeira situação de Jacó é essa luta que ele tem, ele atravessa o Rio Jordão e luta no vale do Rio Jaboque. Então, ele está sempre em torno de água. Ali ele tem uma atividade muito, muito grande naquela região, tanto com relação ao Jordão como ao Rio Jaboque, as montanhas de Gileade. E depois de Jacó, ele, segundo as considerações aqui, a gente não tem, o que eu lhe disse, nós estamos fazendo uma análise racional da história, que cada um possa tirar suas conclusões. O que é que eu vejo? Ele volta agora dando prosseguimento ao projeto de Jesus para organizar a primeira revelação. Ele veio como monoteísta, ele veio como neto do grande monoteísta Abraão, o pai do monoteísmo, mas o monoteísmo estava, vamos dizer assim, teoricamente organizado, mas não tinha literalmente a ideia forte da mensagem. Não estava implantada. Faltava Jesus organizar a primeira revelação. Aí é como se você dissesse, Jacó, você já começou bem, você já realizou as suas capacidades de sintonia comigo através do mundo espiritual, você já deixou mensagem de paz que você buscou com seu irmão, com a sua família, você formou uma nação, do ponto de vista geográfico e físico, com o nome Israel, mas agora nós vamos utilizar você para um papel bem maior. Agora eu vou colocar em suas mãos o processo da primeira revelação que eu preciso levar para essas pessoas de uma forma mais consubstanciada. Essa primeira revelação começou com o seu avô na carne, depois vem você como neto, e agora você vai voltar para uma nação diferente. Você vai nascer entre os monoteístas, mas você vai para os superiores do momento, vai viver entre os faraós do Egito para aprender muita coisa. Você vai crescer ainda na questão da Kabbalah, você vai crescer na questão do monoteísmo, da imortalidade da alma, da própria reencarnação. Vai ser o seu papel. E você vai aumentar também o seu grau de mediunidade. E se a gente for analisar Moisés, ele progrediu muito como legislador, mas o homem que as marcas, eu já fiz a trajetória de Moisés, desde as pirâmides dele, do Cairo, até o Monte Sinai, até a chegada do povo ali no Golfo de Aqaba, quando a gente entra na terra que Jacó deu nome, que é Israel. Então, Moisés recebe toda uma instrução que se cria entre os iniciados faraônicos, né, dos faraós, e depois ele vai viver 40 anos no deserto, um período cabalístico de reforma, que não são 40 anos contado no nosso calendário de hoje, mas foi o momento para que ele se transformasse num homem agora já bem mais racional. E ele, então, começa a receber a mediunidade de efeito físico na planície do Sinai, o fenômeno da sarça ardente. Aí, além do fenômeno físico da sarça ardente, vem a psicofonia, ele começa a ouvir as vozes que Abraão ouviu, pedindo a ele que fosse libertar aquele povo. Ele vai, acontece uma série de fenômenos de efeitos físicos em todo esse seu trajeto. Mas, como diz Emmanuel, depois de toda essa questão realizada, libertar o povo, uma escravidão de 400 anos, onde já tinha passado os filhos de Jacó, onde já tinha passado todo aquele povo ali. E ele, agora, ele chega à planície do Sinai, sobe aquele monte, e das mãos, como diz Emmanuel, dos enviados do Cristo, dos emissários do Cristo, ele recebe a codificação da primeira revelação, chamada de 10 mandamentos,
Nós sabemos que representa o maior código de justiça e moral da humanidade. E não é um código de religião. É um código de justiça, de moral e de amor. Porque se a gente vivesse a primeira revelação trazida por Moisés, não precisaria, talvez, Jesus tivesse vindo trazer a segunda. Mas o povo ainda muito retrógrado, ainda muito renitente, ainda muito materialista, fez com que Jesus escolhesse a libertação do povo, mas o próprio Moisés não termina esse exílio, vamos dizer assim, passa para Josué, fica no Monte Nebo, mas Moisés também trabalhou com água, assim como Jacó passou no Rio Jaboque, no Rio Jordão. Moisés também trabalhou com o Golfo. Naquela época não tinha Golfo de Suez, mas ele atravessou ali, segundo a ciência, pelas águas, aproveitando a maré do Mediterrâneo, entre o Mediterrâneo e o Vermelho, que hoje é o Canal de Suez. Ali ele leva o povo pelo meio das águas, se fala que ele abriu as águas, bom, que cientificamente a gente sabe que não foi bem assim, mas não é questão nossa aqui, eu quero só colocar a questão água no processo, para a nossa reflexão. E aí ele chega ao Monte Nebo, vê o vale do Jordão, vê toda a terra prometida, mas não entra mais nela. Passa a responsabilidade para Josué, que implanta o povo na terra prometida, mas a terra prometida começou a ser terra de, vamos dizer assim, de grupos, né? De tribos. É a época tribal do povo hebreu, das conquistas, mas precisava e entrar um período mais, vamos dizer assim, de reis, que fosse, né? Entra Saul, foi fracassou da história, entra Davi, que foi um grande rei, de muita importância, mas também ainda não atingiu o objetivo maior do processo. Depois vem Salomão e cria, funda o primeiro templo, constrói o primeiro templo e começa a chamada 12 tribos de Israel, depois de sua morte, a se dividir em reinos do norte e reinos do sul. E só quem continuou com o nome de Israel foram as 10 do reino do norte, as 2 do reino do sul, foram, de uma certa forma, esquecidas desse grupo, da divisão de Roboão e Jeroboão, os filhos de Salomão. Mas aí Jesus concita uma outra figura no meio daquelas divisões, daquelas invasões, para reavivar a questão do monoteísmo. Quem chega? O profeta Elias. Aonde ele nasce? Nas montanhas de Gileade. Exatamente aonde Jacó esteve, aonde Jacó lutou com o anjo, onde Jacó recebeu o nome de Israel. Então ali ele aparece e ele vai agora desafiar rei e poderes. E aí que no Monte Carmelo, ele desafiando o rei Acaz, ele defende o monoteísmo. Elias, que era um profeta, que ali, diante daquele sacrifício que ele propôs aos defensores do deus Baal, ele realiza um prodígio de trazer fogo, veja que coisa interessante, e de trazer água. Porque no sacrifício ele mandou colocar água, as 12 pedras das 12 tribos de Israel, e ali ele realiza um efeito físico, desce, né, um fogo, queima tudo, e a gente sabe que ele mandou degolar os 400 sacerdotes e implantou o monoteísmo, que estava se perdendo a primeira revelação. E é curioso, porque agora nós, voltando à geografia e à água, Elias adquiriu um discípulo chamado Eliseu, e ele vai ao Vale do Jordão, ali bem pertinho de Betânia, do Jordão, vamos dizer assim, ao sul de Israel, mas numa região hoje que pertence à Jordânia. Ali ele entrega o manto para Eliseu, atravessa o Jordão, mais uma vez abrindo a semelhança de Moisés, o rio para atravessar o seu manto. E ali ele é visto sendo erguido aos céus. O profeta Isaías vem colaborar
E fala lá no capítulo 40, versículo 30, que uma voz clamaria no deserto: endireitai vossos caminhos, preparai vossas veredas, que o reino dos céus está próximo. Essa profecia de Isaías começa a se consumar agora no preparo para a segunda revelação. Tudo que a gente falou até agora, até Elias, foi a primeira revelação. Mas Elias predisse que haveria uma voz que clamaria no deserto, preparando o caminho. Malaquias fala no seu capítulo 3 que o profeta Elias teria enviado: eis que vos enviarei, profeta Elias, aqui, antes que chegue o grande e temível dia do Senhor. Quer dizer, Isaías e Malaquias já falavam a chegada desse vulto que viria preparar o caminho de Jesus. E surge no deserto da Judéia, em Betânia, depois de passar por todo esse processo que a gente sabe, da anunciação do anjo, Santo de Zacarias, Isabel, também estéril, nasce João Batista, com todas aquelas profecias, acontecimentos fenomenais, fenômeno mediúnico, evidência da audiência. Há uma cadeia muito forte associada também à volta desses espíritos dentro de um processo reencarnatório. Concorda comigo? Então, o que é que nós temos agora? Eu tive a pachorra de estudar essa geografia e de visitar essa geografia, porque eu já estive do lado da Jordânia e do lado de Israel, na região, porque me interessava muito. Tem lá dizem que foi de uma montanha, não é? Uma pequena saliência no Vale do Jordão, aonde Elias foi visto a última vez subindo. Eu lhe digo, Sebastião, não dá 1 quilômetro de distância daquele local, nós encontramos exatamente onde João Batista começa batizando no deserto e dizendo. Perguntam a ele: tu és Elias? Ele: não sou. Tu és profeta? Não sou. E tu és quem? Eu sou a voz que clama no deserto. Como se fosse: eu sou aquele de quem Isaías falou lá no capítulo 40. Eu estou aqui. Mas eu vim, eu estou batizando com água. Olha ele na água de novo. Esse é o mesmo da água lá do Jaboque, é o mesmo da água do Jordão antes, como Elias, e agora como João Batista, ele está na água de novo, no sul da Judéia, em Betânia e Jordão, como coloca João no seu evangelho. Então, o que é que ele diz? Eu vos batizo com água, mas virá depois de mim aquele que batiza com fogo. Só que ele já usou fogo, como Elias, lá no Monte Carmelo. Então, as coisas vêm, eu vejo uma linhagem entre a primeira, a segunda revelação agora com João o Batista, nesse canal, nessa linhagem de Jacó, Moisés, Elias, agora João Batista. Mas ele vem preparar o caminho de Jesus. E Jesus não só se deixa ser identificado por ele, mas também Jesus dá a João Batista uma classificação que nem a própria igreja deu. Porque João Batista, por ter sido primo de Jesus, e Jesus sendo Deus, na concepção de muitos, Deus não tem família. Ninguém nem fala da importância que João Batista representa nesse processo, dito por Malaquias, dito por Isaías e pelo próprio Jesus. Se você ler o capítulo 11 do versículo do Evangelho de Mateus, versículo 10 a 14, Jesus dá uma aula sobre João Batista. Porque depois que ele já está com os discípulos, ele diz assim: o que é que vocês foram ver no deserto? É um caniço balançado pelo vento? Um homem vestido de linho de púrpura? Claro que não, porque os homens vestidos de linho de púrpura estão nos palácios. Mas vocês foram ver o quê? Um profeta? Eu vos digo, muito mais que profeta. Ele é um mensageiro de Deus. Olha que coisa interessante. Jesus está anunciando que João Batista é um mensageiro de Deus, não só agora, para identificá-lo, mas de muito longe. Porque faz parte do projeto dele, das três revelações. Então, é ele, vocês querem saber, entre os filhos de mulher, ou seja, entre os judeus, porque essa expressão filho de mulher, como Jesus se titulava filho do homem, de mulher, significa nacionalidade, porque quem dá nacionalidade ao judeu é a mulher, não é o homem. Um filho de homem judeu pode não ser judeu, mas um filho de mulher judia não tem discussão, é judeu. Então, dentro dos filhos de mulher, ninguém é maior do que João. E ele é o maior
o rei dos céus. Mas ele é muito mais que um profeta, porque ele é um mensageiro de Deus. E depois de João, acabou a profecia de Israel. Por quê? Porque todos aqueles que eu enviei para preparar o caminho, termina com João, porque todos falavam de mim. E João acaba de me identificar. Não tem mais profecia de Israel. Então, ele está fechado com ele. E Jesus não ficou só aí. Porque aí ele diz textualmente: vocês querem saber? João Batista é o Elias que devia voltar. E ainda usa uma expressão profética que diz assim: quem tiver ouvido para ouvir, ouça. Então ele já deixa bem claro que não pode haver dúvida do que ele está falando. Aquele que for capaz de apreender o que ele está dizendo, que seja. Ele disse que muitos teriam olhos de ver e ouvidos de ouvir, mas nem via, nem chegava e nem entendia. Então, essa mensagem dele é para aqueles que realmente estão abertos à compreensão e ao entendimento desse processo tão natural que é a reencarnação na vida de todo mundo. Mas não ficou por aí. Jesus vai ao Monte Tabor, se transfigura, recebe Moisés e Elias, e aí, quando ele desce da montanha, depois do processo todinho, daquela materialização, que a gente está lá em Mateus 17, qualquer pessoa pode ler e entender. Mas uma pergunta é feita para ele. Porque quem estava lá com ele era João Batista, era João Evangelista, Pedro e Tiago. Era sempre o trio que Jesus levava com ele. E quando eles descem da montanha, eles fazem uma pergunta a Jesus: mestre, não dizem os escribas que é preciso que Elias venha primeiro? E Jesus dá uma resposta que muita gente, Sebastião, não presta atenção. E agora eu vou chamar a atenção, não sei se você já deve ter notado isso, porque ele diz assim: Elias vir para restaurar todas as coisas. Quer dizer, ele não diz que Elias, ele disse que João Batista é Elias. Mas aí ele dá uma ratificação de que ele precisa voltar ainda mais uma vez, porque me parece que, como João Batista, ele não cumpriu sua tarefa completa. Faltou alguma coisa. Falou demais, ele perdeu a cabeça, foi degolado por Herodes. Uma coisa que a gente também tem que prestar atenção, porque mesmo o fato de ele ter preparado o caminho de Jesus, ter sido um grande mensageiro, tem sido quem foi, ele não perdeu o débito que ele adquiriu lá no passado com relação ao sacerdote de Baal, que ele desencarnou na mesma condição deles. Assim como os sacerdotes de Baal foram degolados, ele também foi. Ele não foi. Nem Jesus evitou essa colheita da semeadura que ele plantou dentro da lei de causa e efeito. Mas Jesus diz essa expressão: Elias há de voltar para restaurar todas as coisas. E agora eu convido você para a gente ir ao cenáculo, onde Jesus realiza a última ceia. E ali ele lava os pés dos discípulos, depois ele realiza a Páscoa judaica. E depois da Páscoa, devido a ele ter dito que era a última ceia com eles, que alguém ia entregá-lo, e que Pedro ia negá-lo 3 vezes, os discípulos ficam entristecidos. Ele disse: não se turbe o vosso coração, crede no Pai e credes em mim. Na casa do meu pai tem muitas moradas, se assim não fosse, eu teria dito: vou preparar o caminho. Se vocês me amam, guardem os meus mandamentos, porque eu rogarei ao Pai e vos enviarei um outro consolador que o mundo não conheceu, mas vocês o reconhecereis. E ele estará conosco até a consumação do século. Porque quando ele vier, ele vai relembrar o que eu ensinei e ensinar coisas novas. E aí eu fecho o meu raciocínio, indo mais além, porque os discípulos reconheceram, segundo Mateus, que Jesus estava falando de João Batista, que tinha sido degolado, não foi impedido, ninguém compreendeu. Mas aí eu vejo, nessa missão de Jacó, de Moisés, de Elias e de João Batista, o espírito da verdade, a qualificação que Jesus dá de voltar para relembrar o que ele disse, ensinar coisas novas. Aí é a opinião pessoal, a conclusão pessoal que eu tiro, que o espírito da verdade, como terceiro, vamos dizer assim, o responsável pela terceira revelação, escolhido por Jesus no cenáculo, se enquadra perfeitamente na figura de Elias ou de João Batista. E não tem nenhum teólogo, tem nenhum exegeta que diga
explique por que é que Jesus disse que Elias teria de vir para restaurar todas as coisas. E quem restaura todo o evangelho, como tem a questão 627 do livro dos Espíritos, quem, vamos dizer assim, quem se enquadra, quem vê explicar, levantar o véu, é o Espírito da Verdade. O papel dele e da equipe é exatamente esse. Então, eu vejo aí uma série, não estou fechando a questão, eu vejo racionalidade. Por isso que eu apontei pontos ligados à água, a fogo, Elias tinha fogo, João Batista fala que Jesus traria o fogo do Espírito Santo, Moisés viu a sarça ardente, que foi fogo, os 10 mandamentos foram escritos na pedra com fogo, uma nuvem de fogo guiava o povo hebreu, o Sinai fumegava enquanto os 10 mandamentos estavam sendo escritos. Então, nós temos uma série de fenômenos envolvendo espíritos de uma linhagem, podem ser da mesma linhagem, da mesma conduta, mas como ser pesquisador, que eu não gosto de fechar as coisas sem ter certeza, o que eu posso dizer para você em tudo isso, sem sombra de dúvida e sem medo de errar, é que o João Batista e o Elias voltou porque Jesus foi quem confirmou isso. E se ele confirmou que João Batista poderia, voltou, que foi o Elias que voltou, eu não vejo dificuldade em racionalizar isso e, dentro dessa lógica, colocar nessa linhagem, depois de Abraão, Jacó, seu neto, Moisés, Elias ainda defendendo o monoteísmo, João Batista preparando a vinda do Cristo e Elias voltando como Espírito da Verdade para completar as três revelações. Então, essas são as minhas considerações prévias, que eu fiz assim uma ligeira caminhada geográfica, espiritual, racional, científica, reencarnacionista e mediúnica. E eu fico à sua inteira disposição para a gente trocar algumas ideias que você achar necessário e a gente, com todo prazer, poder dialogar nesse sentido. Uma aula magnífica, os nossos internautas devem estar embevecidos. E eu comecei a fazer certas conjecturas, lembrando de toda essa trajetória, e lembrando de Kardec, lembrando de sua obra, traços que ele deixa na própria obra, depois dos demais contemporâneos, e até Joana de Ângeles e outros luminares. E lembrando de Paulo de Tarso, que narra que somos células do corpo do Cristo. E somos células fazendo parte. O próprio Jesus também. Eu sou a videira, vós sois os ramos. Então estamos nele, somos um com ele. O próprio Paulo, num dado momento, já não sou mais eu quem vive, é ele que vive em mim. É o Cristo que vive em mim. Exato. Então, baseado nisso, e quando o Dr. Calê, ele dá uma comunicação para Kardec, que fica registrada na Revista Espírita de 1866, no mês de junho, eu estou me comunicando com você para entender o que está acontecendo comigo. Porque eu fui médico quando encarnado e curava corpos. Agora eu sou médico de almas. Mas de repente eu me vi dentro de uma sala conversando com vários acadêmicos na área da medicina. Eu perguntei a eles, eles me responderam. Mas de repente eu percebi que eu estava respondendo a mim mesmo. E quando eu me volto, já não tinha mais vários, éramos só um. E ele começou a ver eu falo que um telão, no mínimo de uns 8 desses, ele começou a ver quem começou a história, os corpos que foram animados, onde o primeiro concluiu, a semelhança de Jacó e Moisés, Moisés e Elias, Elias e João o Batista, onde o segundo começou, onde terminou, e falou, agora aqui estou eu, para vivenciar o que foi teorizado. Depois, Leon Denis, na leitura que eu fiz inicialmente, não só ele fala isso, mas Leon Denis, nós, pela informação dos luminares, antes de ser Leon Denis, ele foi Jerônimo de Praga, lá juntamente com Jan Hus, o escudeiro de Jan Hus.
E agora ele volta e o mentor dele é o próprio Jerônimo de Praga por 50 anos. Eu falo assim, reencarnação, ele teria que ser o Jerônimo na totalidade. Por isso que ele próprio, que ele fala na sua obra, como eu li, O Problema do Ser, o Destino da Dor, que o que está encarnado não passa de um fragmento. E Joana de Angeles, na obra O Ser Consciente, ela narra com toda maestria que o espírito, a individualidade, é a soma de todas as vivências. E a alma, a soma das experiências da atual encarnação. Ela não passa de um ponto dessa autoconsciência pura. Ele, o espírito, sabe o que fazer, como fazer e quando realizar. E às vezes a alma não sabe nem como funciona o seu próprio corpo. Ernesto Bozano, em O Objetivo da Vida, ele fala que em cada encarnação, o espírito, a individualidade, fabrica mais uma alma. Então, nesse processo, quando me vi fora do corpo a primeira vez, para receber as diretrizes do primeiro livro, eu me vi conversando comigo mesmo, em três dimensões diferenciadas. Uma, tão acima de mim que eu ajoelhei, foi um ato instintivo, eu ajoelhei e beijei-lhe os pés. Foi quando ele me ergueu e me entregou o livro e um relógio. Está aqui a tarefa e tem tempo para concluir. Mas eu percebi que alguém mais experiente do que esse estava observando-nos. E depois percebi que alguém menos experiente do que eu estava protegendo das energias mais densas. E numa outra oportunidade, eu me vi também fora conversando com mais de 500, que era eu próprio, numa reunião, como eu estou falando com você. Aí eu comecei a falar. Então, reencarnação é quando o espírito volta na totalidade, só didaticamente, só para tentar tirar as confusões da minha cabeça. E encarnação, quando eu encarno uma fração para o cumprimento de uma outra realidade. Porque eu comunico-me, como estou falando com você, eu estou fora do corpo desde quando começamos, e vários desses personagens vão me dando as dicas. Um fala, o outro. Então nós vamos ouvindo e vamos fazendo a conexão do que eles estão transmitindo. Por isso, diante dessa historiografia, desta aula magnífica, e vendo uma árvore, algo maior que acolhe ao mesmo tempo toda esta essas personagens, e nós sabemos que, em síntese, é o Cristo que nos acolhe todo dentro dele próprio. Então somos um nele. Eu estou em vós, vós em mim, eu no Pai, ele em mim. Mas eu vou deixar você para ver se você alivia esse tormento que me encontro, vendo essas situações, colhendo informações de dezenas de encarnações que já se passaram, tendo acesso a algo e alguém que está num tempo futuro. Às vezes, Leon Denis também falou disso. Ele se via arrebatado, buscava no futuro algo, voltava fecundado com a informação e sabendo que às vezes ia ser rechaçado, porque a maioria não ia acreditar naquelas coisas futuristas. Mas eu deixo, meu querido e amado professor, com esta vasta bagagem sobre encarnação, reencarnação e esse contato com os ensinos de Jesus, a oportunidade de visitar os locais. Ou seja, tirar a limpo a história, sentir as vibrações, porque basicamente quando vamos a esses locais, que eu já estive lá desdobrado, você percebe como num filme os personagens, assim como Chico Xavier, quando psicografava às vezes uma obra, ele acompanhava a história de quem estava psicografando com todos os personagens. Mas eu deixo para você aliviar esse discípulo. Hoje, você professor, eu como aluno, para que eu possa reordenar minhas ideias.
Nós, Sebastião, estamos no mesmo caminho. É aquilo que nós colocamos como uma espécie de roteiro para que a gente entenda Cristo como promotor de tudo, atuando da forma que ele acha melhor e mais adequada, de acordo com o que podemos oferecer no projeto dele. Você falou aí uma coisa muito interessante. Eu sempre que vou a esses lugares, eu não vejo o futuro, mas eu vejo o passado assim com uma nitidez impressionante. A forma de quem assiste um filme. A história que aconteceu naquele local, e eu achei que fosse até, nem fosse uma mediunidade minha, mas depois eu conversando, eu nem falava isso para ninguém, eu fui falar isso há 2 anos para uma colega nos Estados Unidos, que está comigo, Eulália Bueno, e ela me disse assim: professor, eu tenho essa mesma faculdade. Eu fiquei tão feliz, porque nós somos reflexos dos nossos passados. Você tem essa condição de desdobrar e de ver tanto o passado como o futuro. E eu me lembro do que Kardec fala, onde ele fala sobre a questão da elevação espiritual, e o espírito evoluído, os espíritos com relação a nós, é semelhante àquela espécie de parábola da montanha que ele fala, que você está numa montanha. Tem uma estrada e vem um carro lá de um lado. Você está vendo o carro que vem, tem uma ponte mais na frente, tem uma curva. Você vê a estrada de onde começa e de onde termina. Mas quem vem no carro não tem a visão que você tem. Quem vem no carro não sabe. Se a ponte cair onde você está, você pode dizer: se ele não parar, ele vai cair dentro dessa ponte, porque o futuro dele é vir para esse local pensando que tem e ela não existe. E ele não sabe, porque está num nível restrito da matéria, enquanto eu não. Eu sei porque eu estou vendo passado, presente e futuro. Ele vem dali, vai passar aqui e vai para lá. Parece muito bem aquilo que Jesus diz a Nicodemos, que o Espírito é como o vento, sopra onde quer, você não sabe de onde ele vem nem para onde ele vai. Mas você sabe que ele já veio, já voltou várias vezes e tem um futuro que depende do que ele construiu no presente. Eu acho que você, com essa faculdade assim tão fácil, vamos dizer assim, que não é para todo mundo, com esse privilégio que você tem de sair e se desdobrar, você tem uma missão muito, muito importante para trazer, porque isso deve ter uma mensagem por trás disso tudo, que não deve ficar só em você, deve ser só sua. Você tem que colocar essa candeia sobre o alqueire, deixar isso registrado, você tem um relógio, como recebeu. Tem o tempo e tem o trabalho para fazer. Não perca tempo. Atenda ao chamado de Jesus, porque realmente nós todos fazemos parte do projeto dele, uns mais comprometidos, outros menos, mas todos fazem parte da grande família cristã. Não vamos dizer assim cristã, vamos dizer messiânica, porque ele, na condição de Messias, ele é de todas as nações, de todos os povos, de todos os lugares. Como ele mesmo diz em João 17. Então, agradeça a ele e vá em frente. É isso que eu vejo para você. Não perca tempo e distribua, porque a candeia é para colocar sobre o alqueire e não debaixo da mesa. Obrigado, estamos nos esforçando para tal. Alguns internautas, algumas curiosidades, alguns agradecimentos, muitas vibrações amorosas de gratidão a você por este momento. Mas a Érica Moura, ela tem uma curiosidade e eu vou embarcar com ela. Uma curiosidade, professor Severino Celestino. Joana d'Arc foi a reencarnação de Judas, o Iscariotes? Muitas pessoas falam isso, né? Até onde isso pode ser uma verdade, cientificamente a gente não pode afirmar. É, mas o trabalho de Joana d'Arc é um trabalho que marcou época. A sua mediunidade é uma coisa assim de desafiar reis, né? De desafiar poderes.
E ela, aquela fragilidade feminina com 15, 16 anos, já desafiava reis, já trazia com muita garra e denodo a submissão. Deu a própria vida por uma coisa que ela marcou tanto na guerra, né, da secessão, e que ela deixou um registro que a gente pode pensar que seja um grande esforço de Judas, não para se redimir. Porque cá entre nós, eu não acho que Judas traiu Jesus. A gente, às vezes, coloca essas questões porque a gente não queria que Jesus morresse. E acha que ele só morreu porque Judas traiu. Se Judas não tivesse traído, se Judas não tivesse sido aquele que foi o intermediário, seria outro. Porque o projeto dele, ele tinha que passar por isso, senão ele não seria o Messias. Como ele disse a Pedro, que Pedro se opôs ao projeto lá em Cesareia de Filipe e ele chegou de Satanás. Então, Joana d'Arc, a figura dela, pela sua garra, pelo seu denodo, pelo seu papel, ela pode ter sido um Judas, é, voltou. Há essa possibilidade. Afirmar não se pode, mas conjecturar a gente pode. Não é? Quem sabe se não foi a forma, porque na verdade ela acabou sendo uma outra forma de suicídio também, o que ela fez, né? Ela foi à frente das batalhas, deu a própria vida pelo que ela defendia. E se a gente for analisar com uma certa frieza, ela foi mais suicida do que heroína, né? Que ela não teve medo absolutamente, sabendo o risco que queria, que corria. Então é possível, respondendo a nossa irmã, que haja essa possibilidade. Afirmar não podemos, porque só Jesus pôde afirmar que Elias, João Batista é o Elias. Aí eu não discuto, estou com ele. Mas Joana d'Arc ter sido Judas, vamos dizer assim, a possibilidade, como eu gostei, as possibilidades aí de Jacó, de Moisés, de Elias e de João Batista. São evidências, não Ok? é? É, é evidente. Então vamos lá. Nós temos agora a Vera Filgueira. Professor Severino, ela te chama, né, de amigo. Severino, meu amigo, estamos nos Estados Unidos, saudade. Emanuel e Verinha. Mandou esse recado para você. Ah, O que bom, recanto da Pé. saudades também de você. Que Então. Deus abençoe aí nos Estados Unidos. Se cuidem dessa pandemia, se preservem, se reservem. É, defendam suas vidas e todos nós estamos recebendo chamados do Cristo. E com certeza, já que estão lá participando desse momento histórico desta nação, vibrem. Para que a verdade Exato. prevaleça. João 8:32. Orem pelo. Exato. Recanto da prece. Deu um recado aqui. Boa noite, doutor Severino, pós-doutor Severino Celestino. Um grande abraço de Campo Grande, MS. Carlos Sanches e Dona Bete, no recanto da prece, meus Isso. amigos e irmãos queridos. Nossos irmãos aqui. Obrigado, Carlos, por estar nos dando o privilégio da sua audiência, meu beijo carinhoso, fraternal e um abraço doce na sua querida amiga e irmã, Dona Bete. E o nosso abraço também de muito amor e gratidão por tê-los conhecidos, queridos amigos. A Elizabeth Sanches, um recado. Gratidão, professor Severino, por compartilhar os conhecimentos conosco. Abraços também de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. É, Dona Bete é a esposa do Carlos Sanches, Isto. casal amigo. Então ele deu o recado dele e ela em seguida. E ela deu dela. Eles são, Isso. com muita honra, meus hóspedes. Sempre que eu vou a Campo Grande, eu desfruto do carinho doméstico desse casal maravilhoso, que eram muito amigos de Chico Xavier. Sempre que vamos lá também, eles nos cede o espaço para palestrar lá no Recanto da Prece. A gente faz com muito amor e com muita honra. A São Carmen grandes Lúcia. amigos, grandes amigos. Isso. A Carmen Lúcia Dalano, de São Paulo, lá do Interlagos, diante de tudo que foi exposto, de forma tão clara, por que ainda existem pessoas e igrejas que não admitem
o processo reencarnatório. É aquilo que Jesus disse: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. As religiões ainda criam muitos dogmas, muitos preconceitos, muitos parece que a verdade moda. Eu sempre digo, lá no sempre dizia quando eu ministrava aula para os pastores lá do curso de Ciência das Religiões e dos alunos como um todo, a gente tem que ser como um copo d'água. A gente tem que estar sempre apto a receber um pouco mais da água que pode chegar nesse copo. Ninguém é senhor absoluto da verdade. Só Jesus é que tem acesso a isso. Mas ele mandou que a gente buscasse a verdade. Então, infelizmente, as pessoas preferem acreditar no mais difícil, no mais trágico, do que no mais fácil, do mais libertador. Porque as notícias que o Espiritismo traz para nós são belíssimas. Nós somos imortais, a morte existe, os mortos não, Satanás não existe, o inferno não é eterno. A reencarnação é uma bênção de Deus, porque Deus, a justiça de Deus só é explicada pela reencarnação. Sem a reencarnação, não haveria para a gente entender que Deus daria privilégios a um e tristezas ou atrasos a outro. Uns nascem filhos de reis, outros nascem filhos de pessoas ultra necessidade, outros nascem na África sofrendo a dificuldade, a carência de toda a natureza, outros nascem no apogeu. Então Deus teria preferência? Se nós que somos humanos e falhos, a gente não gostaria de ver diferença entre os nossos filhos? O que é que Deus, que é suprema bondade e misericórdia, tem diferença entre seus filhos? Só a reencarnação e a lei de causa e efeito podem explicar as diferenças. Você não está sendo punido por Deus, você está colhendo o que você plantou, porque ele deu livre-arbítrio para isso. Ele ensinou o caminho do bem, ele coloca lá no Deuteronômio, eu coloco diante de ti os dois caminhos, caminho do bem, caminho do mal. A escolha é tua, se você escolher o caminho do mal, você vai colher o caminho do mal. Então Deus não vai privilegiar alguém de dar um céu gratuito a um, em detrimento de outro que se força, pratica a caridade, o amor, a renúncia, a fraternidade, e achar que mesmo sem fazer tudo isso, tem o mesmo direito. Quando Jesus diz em Mateus 16, 27, que a cada um será dado segundo as obras. Então é preciso que haja um pouco de racionalidade. Por isso que o Espiritismo é muito profícuo, muito esclarecedor e confortador nesse sentido. A nossa fé só é fé se tiver razão, porque a fé sem razão é fanatismo. A fé sem ciência é fanatismo, a ciência sem fé é ateísmo. Então nós precisamos das duas coisas para caminharmos livres a um reencontro de Deus. E a reencarnação tem tudo para que a gente possa entender isso, independente de religião. Porque todas as nações do planeta, Jesus mandou recado nesse sentido para os gregos, para os hindus, para os budistas, para os cristãos, inclusive, para todos nós. Quem achar, como eu costumava brincar com meus alunos lá no curso das religiões, olha, gente, eu não criei a reencarnação. A reencarnação é a criação divina. Não é para ninguém aceitar ou não aceitar. É para entender e viver a sua lógica, a sua razão e o seu bom senso. Agora, se vocês não acreditam, não tem problema não, porque vocês vão reencarnar do mesmo jeito. Porque não é uma questão de escolher. Não tem opção, porque existe inclusive reencarnação compulsória para aqueles que não aceitam de forma nenhuma, porque Deus os coloca de volta no momento onde ele errou para a reconciliação, como Jesus diz no Evangelho. A ciência tem provado aí, a psicologia, a psiquiatria, tem Brian Weiss, tem Alexandre III, a prova do céu. Tem as pesquisas de Patrick Druot, tem as pesquisas do Dr. Banerjee na Índia, Ian Stevenson nos Estados Unidos, provas e mais provas científicas da reencarnação. E se você ainda não acredita, significa que você vai reencarnar muito mais do que aqueles que acreditam. Porque a reencarnação não é condenação, mas é opção de evoluir. E para nós que acreditamos, eu nem falo em acreditar, mas que temos certeza. Alguns não têm ainda, mas tenho absoluta certeza disso. Significa que quanto mais eu trabalhar, quanto mais eu me esforçar, quanto mais eu amar, servir e perdoar, menos eu vou ter necessidade de reencarnar. Então, ela é inversamente proporcional ao desejo que você tem de ser útil à causa do Cristo. Porque ele disse que João Batista voltou, que já foi Elias e vai continuar sendo
que é um outro mestre, aí é serviço do Cristo, como já vem lá de trás, desde Jacó até o momento atual. Com certeza, ainda estava lembrando. Se é uma lei da natureza, eu posso até negar. Negar até que o sol não existe. Só que não vai deixar de existir Exato. só porque eu quero, né? Porque eu quero, não é uma questão de afirmar ou negar, né? Porque você pode dizer assim, eu não acredito na lei da gravidade, agora pula do décimo andar que você vai acreditar. Porque ela é neutra. Assim é a reencarnação, a oportunidade benéfica. Os nossos irmãos de Dourados, a Dona Rosa, a Adriana, Munir, toda a Adriana. moçada lá, abraços, todo o nosso Ah, grupo de pessoal estudo. gostoso. Gente muito boa. A Dona Rosa, Rosana e Adriana, pessoas muito Isso. queridas nossas, sempre já viajaram conosco a Israel e estamos vibrando por vocês e agradecidos. Dona Rosa, inclusive, me presenteou com o Pai Nosso em Tupi-Guarani. Eu tenho com muito carinho guardado que ela conhece, ela fala Tupi-Guarani. Essa família mesmo, Dona Rosa, Adriana, Rosana, nós já somos companheiros de milênios. A gente. Gente muito querida, desde o tempo que o esposo dela era vivo, eu cheguei a conhecer e me hospedei na casa dele, em Dourados, ainda com ele entre nós, encarnados. Exato. Então vamos lá. A Carme Dalano ainda. Como detectar em nós nossas várias experiências noutras existências, a fim de aproveitá-las ao máximo em nossa evolução. Nem tudo é permitido, porque se a gente soubesse quem foi, o que fizemos ontem com aqueles que estamos reunidos hoje, talvez perturbasse. André Luiz fala nas suas obras, que são inúmeras, maravilhosas, recebidas pelo Chico, que nós só temos direito, dependendo do espírito, de retroagir 3 encarnações. Porque talvez depois da terceira ele já vai se encontrar numa situação que vai perturbar muito a sua evolução no presente. Isso depende muito do espírito. Então, até o próprio João Batista, quando perguntou, tu és Elias, ele disse, não sou, porque até isso ele não precisou se lembrar, porque senão ele teria se perturbado com o que ele fez no passado, embora ele tenha acolhido de Herodes a decapitação. Mas, às vezes, eu costumo dizer, a nossa inferioridade nos traz tanto problema no presente que a gente não podemos juntar com os passados, com o do passado. A gente tem que trabalhar o máximo possível para errar menos no momento, pagar ou saldar os de ontem e caminhar com um pouco mais de leveza no amanhã. Porque se você soubesse hoje, eu e você, Sebastião, que um filho que a gente ama foi um arqui-inimigo no passado, iria haver problema, e você sabe que todos os dias, dependendo da evolução do espírito, quando desperta inconscientemente essa lembrança, culmina em muitas tragédias por ausência de perdão e de compreensão. Porque a gente pensa sempre, a pessoa, mulher quando engravida, muitos dizem, ah, será que é um apóstolo do Cristo que está vindo, ou um grande profeta? A gente nunca imagina que pode ser um grande desafeto que precisa ser amado desde o ventre, para domar aquilo que a gente deve a ele, devolver aquilo que a gente muitas vezes negou. Por isso que é muito bom a gente não se lembrar de quem foi. E eu não me lembro, até hoje eu tive algumas memórias espontâneas porque me revelaram. Mas eu nunca procurei saber. Eu só acho que a gente só deve saber quem foi se eu não puder conviver bem no presente. Aí você procura um especialista no assunto para fazer uma TVP, que não tem nada a ver com o Espiritismo. O Espiritismo mostra que a reencarnação existe e que você deve trabalhar o máximo para evoluir. Agora, está procurando saber, muitas vezes, quem fui, muitas vezes é uma questão de vaidade, a pessoa quer saber se foi Luís XV, se foi Dom João VI. Ninguém quer ser o caboclinho que nasceu na beira do rio, ou alguém, uma pessoa humilde e simples do passado. Então, entra pela vaidade. Então, é melhor que você reflita, você, qualquer um, o que é que você é hoje. Como é o seu sistema? Se você ama, se você perdoa, se você guarda mágoa, se você tem raiva de alguém, se você tenta perseguir alguém, que você se autoqualificando, você já sabe que tipo de espírito você é. E aí você vai pedir a Deus força para melhorar. Se já é bom, ótimo, agradeça.
Mas esqueça do passado que ele não muda o seu presente. Ele no presente, ele vai trazer muitas vezes expiações para a sua vida. E daí porque ninguém sofre de ver. Ninguém paga se não tiver débito. Então vamos fazer aquela velha história. Marchemos para a frente. Caminhando sempre no amor, no perdão, na fraternidade e na vontade de sintonizar com o projeto de Jesus, do seu Evangelho Libertador. E tudo mais virá por acréscimo. Com certeza. Então, diante de um projeto que a gente se apresenta, que foi o caso que nos aconselharam a fazer, ela queira fazer alguma coisa hoje, da forma mais bela, da forma mais justa, da forma que beneficie um número maior de pessoas. E de acordo com o seu projeto, você vai acessar algo que vai somar para que isso aconteça. E se Isso. acaso vir algumas lembranças perturbadoras, encara-as com naturalidade, porque foi o que você tinha ou o que você sabia na época. Então não se torture e não se culpe, mas foque no que você quer fazer hoje para corrigir esse passado e para edificar um futuro diferenciado. A última Com certeza, pergunta, meu. para não abusarmos da sua bondade, mas se quer falar alguma coisa, antes pode falar. Não, querido, as ordens, pode dizer. Então, é só mais um recadinho aqui da Pâmela, lá de Resende, Rio de Janeiro. Por favor, ao finalizar, pede para ele recitar o Pai Nosso em aramaico, traduzido por ele, se possível. Ela lê pensamentos, não lê? Eu acho que sim, Sebastião. Porque a Sebastião tinha me pedido para fazer isso. Eu, antes de fazer essa tradução, essa explicação, eu vou lembrar que o Pai Nosso, que foi ensinado por Jesus, não foi em aramaico, foi em hebraico. As pessoas, por influência da teologia cristã, que a igreja tentou o máximo afastar Jesus do judaísmo, com o antissemitismo e toda uma história, ela sempre fala que Jesus falava aramaico. Ele falava aramaico como eu falo, hebraico como eu falo. É, inglês ou outros idiomas, espanhol, etc. Mas não é o meu idioma. A minha língua, o meu idioma é o português. Para onde eu for, como brasileiro, eu não vou chegar nos Estados Unidos, numa família brasileira, e falar inglês para eles. Seria um contrassenso. Jesus era judeu. O idioma do judeu é o hebraico, que vem de hebreu. Abraão dizia, Anohi ha-Ivri, eu sou um nômade. Ivri ou Ivrite, que é o idioma, significa nomadismo, porque eles não pararam. Você vê a história dele, sai de uma cadeia, vai para Padã Arã, fica nômade até encontrar a morte de. Até que Sara morreu, ele comprou uma gruta em Macpela e se fixou naquela região de Hebrom, e ali o povo, depois da conquista, ou seja, do exílio com Josué, se fixou ali. Mas Jesus, existe, ele não poderia nunca ensinar uma oração como o Pai Nosso em aramaico, porque a própria constituição, vou dizer assim, costume espiritual dos rabinos do povo hebreu, diz que nenhuma oração deve ser dirigida a Deus que não seja em hebraico. Então se criou essa história do Pai Nosso em aramaico, mas Jesus nunca ensinou o Pai Nosso em aramaico. Ele ensinou o Pai Nosso em hebraico, porque o hebraico é litúrgico, e de oração e de cultos espirituais, nunca deixou de existir. Mesmo na época que o hebraico, o aramaico, pela influência do cativeiro da Babilônia, chegou àquela região, mesmo nessa época, Jesus falava com aquele seu mais chegado hebraico. Nunca deixou de existir como idioma. Então, eu faço esse esclarecimento, porque a grande maioria, eu vejo gente que chega em Israel, vai fazer turismo e chama uma pessoa para ler o Pai Nosso em aramaico. Curioso que tem lá no Monte das Oliveiras, quando eu já estive lá várias vezes, mas vizinho ao Pai Nosso em hebraico. Só que o Pai Nosso em aramaico não está escrito com o idioma aramaico, está escrito com o idioma hebraico. Então, usar o hebraico para escrever o Pai Nosso em aramaico, o que mostra a força do hebraico, que é a língua de Jesus.
Então Jesus foi convocado, convocando os discípulos naquela gruta do Monte das Oliveiras. Ele disse que quando orasse, eu peguei aquela oração e orasse assim: Avinu, que é Pai Nosso, Avinu, Sheba Shamayim, Kadash Shemichah, Tavor Malikut Terah, Naaseh Ritsoni Chabaar, Kaseh Bashamayim. Tenilano Lech Rupinu, Silalano Ashimateinu, Kaseh Solihim Ashimu Shelechem. Ve al pividei linei massa e im ratzilei. Amém. Ou seja, traduzido para o português, diz o seguinte: Pai nosso dos céus, santo é o teu nome. Venha o teu reino, tua vontade se fará na terra como também nos céus. Dá-nos hoje nossa parte de pão. Perdoa os nossos erros, as nossas dívidas, quando tivermos perdoado o erro, o aviso daquele que nos ofendeu. Não nos deixes entregues à provação, porque assim nos resgatas do mal. Amém. Então é uma oração com a tradução assim, completamente, se você for ver, o significado que Jesus falou de humildade na oração, de pedir pelos outros, pedir a igualdade, ele não disse meu Pai, disse Pai nosso, Pai de todo. É venha o teu reino, não é venha nós, o nosso reino, porque o reino dele vem para todo mundo, a criação é dele. Tua vontade se fará na terra como também nos céus. Nunca seja feita a tua vontade. Nós não precisamos permitir a vontade divina, ela já é totalmente realizada, que a gente gosta e o que a gente não gosta. Particularmente é como a reencarnação. Deus criou para nos servir, para nos ajudar e nos auxiliar. Não precisamos dizer que nós acreditamos ou que não queremos, mas vamos precisar dela a qualquer momento e vamos ver que Deus não vai ter nenhum problema com isso e vai nos ceder e vai nos dar essa oportunidade. Então o reino dele vem para todo mundo. Dá-nos hoje uma parte do pão do que eu preciso para que os outros também tenham o direito de ter. Porque assim como as aves, os lírios dos campos não se preocupam com o que comer amanhã, nós também não devemos nos preocupar. Né? Perdoa os nossos erros quando? Ou seja, o nosso perdão é condicionado a que tenhamos dado. Se eu já perdoei, eu tenho o direito de ser perdoado. Porque Deus não se aborrece com a gente, muito menos Jesus. A nossa questão de perdoar ou não perdoar, não é com Deus nem com Jesus, a gente tem uma mania de dizer, Deus me perdoa, ele perdoa quem se ofende. Quem não se ofende como ele, eu acho que ele tem compaixão, misericórdia. Jesus dizia, misericórdia quero, sacrifício não. Ele quer amor, ele quer entendimento. Então é nesse sentido que o Pai Nosso ganha assim uma força muito grande, no sentido de que a gente possa entender que se eu quero ser perdoado, eu não tenho nada mais, nada menos que fazer do que perdoar. Porque se eu perdoo, eu serei perdoado. Aí ele pede, não nos deixe se entregues à provação. Ele não fala na expiação, porque a expiação é minha, a provação não. A provação é missão, é desafio. E nela ele precisa estar conosco, mas o que eu devo das minhas, vamos dizer assim, nesses momentos incautos, das minhas quedas no meu caminho, eu tenho que saudar, tenho que me reconciliar, porque ele diz: reconcilia-te com teu irmão enquanto estás a caminho com ele. Então, é uma questão minha, a expiação. A prova, não. A prova, ele tem que estar comigo. Não nos deixe entregue à provação, porque assim nos resgatas do mal. Amém, que é uma palavra hebraica que significa eu concordo com tudo isso, eu me submeto a todos esses pedidos e à tua vontade, que é maior. Portanto, humildade na oração, contrição, meditação interior, comunhão com Deus, mas sobretudo compromisso. A oração deve ser um compromisso, não algo que eu entregue para Deus, a minha necessidade, e fique deitado sem fazer nenhum esforço. Eu tenho que pedir ajuda para que eu faça a minha parte da melhor forma possível. É Você, assim que eu entendo. foi magnífico o nosso encontro. Jamais vai sair da nossa memória em todas as dimensões. Diante da sua grandeza em conhecimento e da sua humildade como pessoa, esperou pacienciosamente mais de meia hora, nós com problemas técnicos. Mas fale um pouco da sua obra, que eu tenho, analisando as traduções bíblicas, ainda a sétima edição. Ela já está na 13ª, com mais de 70 mil exemplares.
Então, além da Isso. analisando as traduções bíblicas, o Evangelho e o cristianismo primitivo, que é Isso, magnífica os também. grandes encontros de Jesus. Isso. O Bereshit, né? O Gênesis, Deus e a criação. Você tem oito, aqui Isso. tem três. Você falou que dois É, são falta aí acadêmicos. o Sermão do Monte, que foi a tradução dos capítulos 5, 6 e 7 de Mateus, que eu fiz e comentei. Tem Comunidades do Caminho, que é uma continuação do Evangelho Cristianismo Primitivo, que é a história do cristianismo primitivo desde a ressurreição de Jesus até o século IV, até o Concílio de Nicéia, que é aquele cristianismo puro, cristalino, que eu solicito aos espíritas e à doutrina espírita que a gente possa ressuscitá-lo, porque ele foi desvirtuado com a política romana e a influência dos dogmas, de tudo que a gente conhece da Igreja Católica Apostólica Romana, de quem eu sou egrégio, respeito, mas não precisava ela ter feito o que fez com a mensagem do Cristo. E tem ainda, e além dessa essa obra, ainda fala também dos caminhos de Paulo de Tarso. Certo? Tem outra obra que é Jesus, o Messias das Nações, que é a obra mais recente, que estou lançando praticamente esse ano. E tem a Didaquê, o Catecismo dos Apóstolos, que é a obra, o primeiro livro canônico do Novo Testamento, que acabou sendo tirado da igreja. Eu editei com a tradução com o professor daqui, um colega aqui da Universidade Federal da Paraíba, do Departamento de Grego. Ele traduziu essa obra conosco e nós publicamos. E tenho ainda o Judaísmo, que é uma obra acadêmica também que eu fiz para o curso de Ciências Religiosas. Então, nós temos oito obras, e essa obra, Jesus, o Messias das Nações, foi a minha obra que surgiu como tese de pós-doutorado. Era Jesus no judaísmo, é o Messias no judaísmo, e eu vi a abrangência universal de Jesus, como Messias de todas as nações. Então, eu falo de todas as religiões, inclusive o capítulo, os últimos capítulos, é sobre o Messias no Espiritismo. E Kardec dá um show com a Revista Espírita de 1868, sobre os messias que ele enviou a serviço da sua mensagem da terceira revelação. Então, uma obra assim, bem, para mim, um coroamento muito grande dos meus trabalhos, porque ela é uma obra histórica, científica, teológica, religiosa e espiritual. Então, ela tem todas as necessidades que fala de praticamente de todas as religiões, mostrando Jesus como grande mentor, iluminador de tudo isso. Então, em resumo, é isso que eu teria para lhe dizer. Minha esposa Vilma está te enviando um grande abraço, gratidão pela sua presença. Tem mais uma pergunta, e antes eu quero saber onde encontrar você. Você tem um canal no YouTube, nas suas redes sociais, como que os internautas possam ter mais acesso a essa obra grandiosa? Eu não tenho canal porque eu não tenho tempo. Eu trabalho mais, né? Eu faço muitas traduções. Eu estou sempre escrevendo, estou sempre viajando. E eu não teria tempo de ter um canal e alimentar com a dignidade que ele merece. Mas quem quiser me encontrar pode me encontrar no site da RW Turismo de São Paulo, que lá eu tenho um recanto que tem notícias. Tem todas essas lives que eu faço, que eu tenho feito, porque a Márcia e a Wanda são duas empresárias, são donas de uma empresa de turismo, mas elas são espíritas. Então, elas me convidaram como guia bíblico espírita das excursões que ela faz a Israel. Já fizemos 10 excursões, e que, na verdade, não são excursões, são reuniões de estudos. Muitos vão com essa ideia, mas acabam voltando com outro pensamento, outro conhecimento, que nós mostramos exatamente a visão teológica cristã espírita da mensagem de Jesus. Vai católico, vai protestantes, nós recebemos pessoas de todas as religiões, e geralmente nós temos conseguido, dentro do nosso ecumenismo, porque eu também faço muitos encontros com pastores, padres, pessoas do afro-brasileiro, de todas as religiões. Porque Jesus nunca separou ninguém da necessidade, nunca perguntou a religião de ninguém, não pregou religião.
Kardec, com muita sabedoria, coloca no Evangelho segundo o Espiritismo que o ensino moral de Jesus é o campo onde todas as religiões podem se encontrar. Então, quem quiser entender um pouco mais desse nosso trabalho, procure a RW Turismo, que é você entrando no Google, colocando RW Turismo, vai dar exatamente no site, e lá você tem muitas coisas a meu respeito. A Wanda e a Márcia também me ajudam muito. E não é difícil me encontrar, não. Agora, eu estou fazendo um trabalho também sobre parábolas com o Álvaro, a parábola de Jesus na visão judaico, cristã e espírita, e que nós estamos fazendo, já fizemos 4 ou 5 lives. E agora, no próximo dia 19, fazer sobre a parábola do grão de mostarda e o fermento. E nós estamos sempre aí, sempre no YouTube você vai encontrar. Colocar meu nome, Severino Celestino da Silva, no YouTube, você vai encontrar alguma coisa daquilo que você precisa. E eu estou pedindo a Jesus que eu possa ser esse canal pequeno, mas com muito coração aberto, com muita vontade de ser útil a Ele. Eu quero que Ele apareça, eu não. E nessa sombra. Eu digo assim, na luz que ele coloca sobre mim, você acaba me encontrando. Você colocar o meu nome, você vai me achar no YouTube e vai ter condições de ter mais alguma informação dentro do que nós disponibilizamos nos nossos trabalhos. Com certeza. E o nosso canal aqui fica aberto para você quando você tiver um tempo, se dispor, aí você escolhe o assunto. Esse é porque era uma necessidade nossa. Agora você é o dono do programa, você vai escolher o assunto que você quiser expor e nos dê a honra. Então as últimas perguntas, está tudo numa só, e aí depois você já faz a sua mensagem final, que é do Bernardo Vale. As almas do purgatório vão para o mundo melhor depois de um certo tempo? E como fica a justiça divina? Como fica a justiça divina diante da reencarnação? Na verdade, o senhor já explicou, mas se quiser falar mais alguma coisa das almas Mas do existe purgatório. aí as almas do purgatório é uma criação da Igreja. O Papa Gregório Grande criou essa possibilidade em um segundo tempo, né, baseado naquela oração de Judas Macabeu, que muita gente, muitos protestantes que não seguem o livro dos Macabeus não rezam pelos mortos. Mas o livro dos Macabeus tem a oração de Judas Macabeu se debruçando sobre os mortos de Jerusalém e orando pela alma deles. Então a Igreja criou o purgatório, que seria uma antessala daqueles que precisavam se salvar. Mas diante da verdade que Deus é único, Jesus é o nosso governador e nos ama indistintamente, não existe classificação. Existem os que estão mais longe de Deus, os que estão mais perto de Deus. Os que estão mais distantes, com certeza chegarão mais próximos pelo esclarecimento e pela luz. Ninguém fica preso numa região geográfica quando entra no mundo espiritual. Pelo contrário, nós somos frutos das nossas emanações mentais. E Kardec diz na obra Céu e Inferno que nem céu nem inferno, mas colheita pessoal e intransferível. Cada um colhe o que planta dentro da lei de causa e efeito. Então, não, se você quer orar por um ente seu, não pense nele no purgatório, nem no inferno, nem no céu. Pense na necessidade espiritual dele e sintonize com ele, porque o Espírito não deixa a vontade e o carinho que tem por nós só por ter se mudado de plano. Ninguém morre, a gente troca de plano. O corpo físico perece, mas o espírito é imortal, é bíblico, está no Gênesis, está no Eclesiastes, como eu já falei. Não pense nunca num ente querido seu aprisionado ou punido por Deus, porque o salmista Davi diz tantas vezes: Pai, eu te louvo porque não deixas minha alma no Sheol. E se tu as coloca lá, tu irás e retira. Os salmos estão cheios dessas passagens. Tem, inclusive, na minha obra, analisando as traduções bíblicas. Deus é misericordioso, justo e bom. E Jesus diz a Mateus 10 que não se perderá nenhuma das ovelhas que o Pai lhe confiou. Você vai ao mundo espiritual, passa por um julgamento, como está na parábola do rico e de Lázaro, lá em Lucas, e depois, se você chegou a uma perfeição, você não volta. Mas se não chegou, Jesus diz em João 5, 28 e 29, você passa por um julgamento e volta.
Até o Paulo, na carta aos Hebreus 9:27, que todo mundo diz que é contra a reencarnação, ele diz exatamente a realidade. Você morre, depois da morte vem um julgamento para cada morte. E você morre uma vez, sim. Esse corpo que me alimenta hoje, o que está servindo de casa para o meu espírito, só morre uma vez. Mas Paulo não disse que só se nasce uma vez. Jesus disse que é preciso nascer de novo. Então é preciso que a gente entenda a Bíblia como ela é, o Evangelho como ele é, dentro da racionalidade, da lógica e do bom senso. Assim, meus irmãos, não pensemos nunca em que a gente vai sair da casa da gente, vai entrar no mundo espiritual para ir para uma segunda prisão. Nenhuma. Passaremos, sim, por uma avaliação do que fizemos, do que deixamos de fazer, que é o momento da reflexão. E depois Jesus diz que aqueles que fizeram bem vão para uma ressurreição de vida eterna. O que praticarem mal vão para um julgamento, quer dizer, vão passar por um julgamento, fazer uma análise, vem a consciência, como o rico lá na parábola do rico lá, e volta para recomeçar de onde parou, porque Deus dá sempre chance para os seus filhos. É mais ou menos isso que a gente tem que entender da misericórdia divina. Então, as suas palavras finais. Vamos, Sebastião, querido, agradecer essa oportunidade que você nos deu. Agradecer a Deus por estarmos aqui esta noite, a todos aqueles que estão sintonizados conosco. Que Jesus possa abençoar suas vidas, derramando sua luz, sua alegria, sua reflexão interior para todos nós. Confiemos nele, que disse que não perderemos, que ele estará conosco até a consumação dos séculos. Não vos deixareis só. Precisamos acreditar nisso, confiar nele, agradecer por tudo que recebemos todos os dias, pelo ar que nós respiramos, pela nossa circulação sanguínea, pelo nosso coração que pulsa sem parar, para nos dar a condição de viver e crescer, saudando os nossos débitos, abraçando os nossos desafetos com amor, com perdão e com carinho, porque esse é o caminho que ele deixou, quando ele disse que está no caminho que leva à verdade e à vida. Portanto, Jesus, amigo, obrigado por mais esta noite, abençoa esse teu filho, nosso irmão Sebastião Camargo, as famílias que estão sintonizadas conosco, que possam confiar e entregar-se ao teu amor, à tua vontade de nos proteger e nos servir sempre. Sê conosco, Jesus, esta noite, amanhã e sempre. Muita paz a todos. Muito obrigado mais uma vez. Deus o abençoe grandiosamente e conte conosco sempre, porque precisar. Obrigado, Sebastião. Muita paz para você, bem. É luz. Então vamos falar dos nossos próximos entrevistados, os nossos próximos programas. No programa de domingo, nos Livres Pensadores, vamos ter duas famílias, uma de Piracicaba, São Paulo. É o Alexandre, a Fernanda e a Lívia. E outro de São Gotardo, Minas Gerais, que acha o Sara, o Fernando, o Guilherme e a Isabela. E as próximas lives de quinta-feira, essa que eu anunciei, é a de domingo, a partir das 17h30, horário de Brasília. E na próxima quinta-feira vai ser o Cláudio Barros, que é lá de Caxias, Rio Grande do Sul. Ele é um grande estudioso, um ser de uma mente aberta, uma mente brilhante. A sua obra, o seu trabalho, além de estudar os livros, usufruir dos benefícios que eles trazem, ele divulga os livros. Além de colher conteúdos em outros canais, com conteúdos belíssimos, ele divulga os canais. Então, o seu canal no YouTube é para divulgar os livros, para divulgar outros canais. Um trabalho belíssimo que esse moço faz, inclusive divulgando o nosso livro Despertar da Consciência do Átomo ao Anjo. Então, nós vamos trazê-lo para agradecê-lo pessoalmente e para ele dividir conosco esse vasto conhecimento. E no próximo programa de quinta-feira, já lá no dia 26, vai ser o Arnaldo de Oliveira, lá de Santa Rita do Sapucaí, em Minas Gerais. Um ser também que é uma mente brilhante, já nos levou lá, hospedamos na sua casa.
Era para ir lá outra vez, aí não foi possível por conta dos contratempos, principalmente da pandemia. Então ele começou a estudar o livro O Despertar da Consciência, na época na internet. Por alguns problemas não foi possível, mas ele continua estudando e vai dividir conosco também as suas experiências. Então, a nossa gratidão a tudo e a todos. De uma forma direta ou indireta, contribuíram para que esse programa fosse possível. Mais uma vez, a nossa gratidão a Deus, ao Cristo, à nossa Mãe Santíssima, aos benfeitores, aos elementos e elementais, aos equipamentos, à internet, ao César Ayala, às empresas que nos auxiliam, Alvorada Veículos, Matsumoto Imóveis, Ótica e Relojoaria Sol. Antes eu falava Estrela d'Alva, era um nome antigo. Não é Ótica Sol e Relojoaria, aqui de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, o Hotel Del Príncipe em Marabá, no Pará, e a Pousada Colonial em São Luís do Maranhão. E todos aqueles que, de uma forma espontânea, a sua contribuição financeira, aqueles que contribuem mensalmente. A Mariana Medeiros, a Elizabeth Henrique, o Arnaldo Oliveira também começou a ajudar a fazer os cartazes para divulgação. A Neuza Marques está à frente do Facebook. A Marcela Lemos, do Instagram. A Marcela Lima, no canal do YouTube. O Alexandre Marques, na distribuição do livro, na edição. A Aline Gonçalves, responsável pela live de domingo, a Jussara Rocha e o Fernando, que vai estar na live de domingo, responsável pelo site, e todos que eu não pude lembrar, tudo e todos. A Rosa Sanches, que corrigiu o outro livro, juntamente com Célia Firmino, toda a correção de português agora. A Marlene Maciel, também, e outros, eu não vou mencionar. Mensurar o nome para não gerar ciúmes, que está nos ajudando nessa trajetória. Doutor Fernão Pompeu de Camargo, que nos deu a honra de prefaciar o nosso livro, foi o mestre de cerimônia do lançamento do primeiro. Esperamos merecê-lo como mestre de cerimônia outra vez, mas já merecemos o prefácio do novo livro. Deus nos abençoe a todos e nos faça sempre instrumento da sua doce e amorável paz. Um grande abraço e até já. Namastê. Paz profunda a todos, gratidão eterna pela presença. Que Deus nos abençoe neste instante divino, que o Cristo encontre em nós as predisposições, desde as imanências mais profundas de nossa consciência até o nosso campo racional, mental, intuitivo e inspirativo, para que possamos compreender não só nas entrelinhas, mas nas instâncias mnemônicas das próprias entrelinhas, o que essa codificação guardou em nosso favor, véus que se levantam de acordo com o nosso conhecimento, com a nossa transformação, conforme consta na questão 18 da obra O Livro dos Espíritos.
Bem sabemos que o ensino universal dos Espíritos é eterno, conforme na questão 1.